Como fazer um gráfico dinâmico e interativo aqui no Excel? Sempre que você altera aqui as opções disponíveis, o gráfico também já é atualizado para você de modo automático. Então, olha que interessante. Aqui eu tenho duas opções de escolha, Rio de Janeiro ou Pernambuco. E sempre que eu clico aqui nesses botõezinhos, selecionando uma das opções, o gráfico já vai atualizando para mim de modo automático, de forma a atender a categoria, a opção que eu selecionei. E esse gráfico, da onde que ele está puxando as informações? Daqui, ó. Então tem uma pequena tabela no Excel. Você pode ter uma tabela com mais colunas, com mais linhas, não importa, vai funcionar. O passo a passo é o mesmo, beleza? E aí, toda vez que eu clico aqui no botãozinho de opção, o gráfico ele puxa para mim as informações de uma categoria que eu selecionei ou da outra. Então vamos aprender agora como é que você pode fazer esse gráfico aqui na prática no Excel. Eu tenho certeza que esse gráfico aqui pode te ajudar bastante nas suas apresentações, nos seus relatórios e deixar tudo bem mais dinâmico e interativo. Vamos ver agora na prática, passo a passo. O primeiro passo que a gente precisa fazer para poder construir o gráfico dinâmico é ter uma base de dados, uma tabelinha com algumas informações importantes, como por exemplo, aqui no meu caso eu tenho estado, fornecedor, quantidade e tipo. Você pode ter uma tabela bem maior do que a minha, com mais linhas e com mais colunas. Não tem problema, beleza? O passo a passo é o mesmo, não vai mudar nada. Aqui é só realmente um exemplo para mostrar como é que a gente faz este gráfico dinâmico. E depois que você tem aí a base de dados, você precisa habilitar aqui essa guia chamada de desenvolvedor. Não vem por padrão no Excel, mas para a gente habilitar ela é muito fácil. Então, por exemplo, você clica aqui na página inicial, clica com o botão direito do mouse numa parte em cinza, e aí você vem aqui, ó, personalizar a faixa de opções. E aí você já consegue estar habilitando essa guia de ferramentas chamada de desenvolvedor. Deixa eu clicar aqui, ó, comandos mais usados, colocar todas as guias, por exemplo. E aí, olha só, aqui eu já tenho, ó, desenvolvedor. O que que eu vou fazer aqui? Você vai clicar no desenvolvedor, clicar em adicionar, depois aqui embaixo clique em OK. Beleza? Eu não vou fazer porque senão vai bagunçar aqui as minhas caixinhas de ferramentas. Desenvolvedor já vai aparecer aí para você. E agora você vai fazer o seguinte: clique em desenvolvedor, clica aqui em inserir, e aí você clica, por exemplo, em caixa de seleção, ou ainda você pode clicar aqui, ó, botão de opção. Vamos selecionar o botãozinho de opção, e aí eu clico, seguro e arrasto para dimensionar ele aqui na tela para mim. Beleza, então eu tenho aqui o botãozinho de opção. Caso tenha ficado de um tamanho que você não gosta, ficou muito grande, ficou muito pequeno, é só você clicar nessas bolinhas aqui, ó, clicar, segurar e arrastar para poder dimensionar o tamanho. Então, por exemplo, eu clico, seguro e arrasto. Eu consigo reajustar o tamanho desse botãozinho, né? Este primeiro botão de opção, eu vou dar o um nome aqui para ele, do nome da primeira opção, no caso que eu tenho de gráfico, que é o nome da cidade, do estado, Rio de Janeiro. Beleza. Agora eu preciso de mais um botãozinho. Olha que legal, já dá para eu clicar aqui, né? É, mais um botãozinho, porém agora com o nome de Pernambuco. É a próxima categoria que eu tenho aqui. Então eu tenho apenas duas categorias, Rio de Janeiro e Pernambuco. O que eu vou fazer aqui, ó? Vou clicar com o botão, vou apertar e segurar o Ctrl aqui do meu teclado. Aí eu consigo selecionar essa caixinha de opções. E agora, eu vou apertar, além do Ctrl, Ctrl e Shift ao mesmo tempo, ó. Ctrl e Shift, clico nessa caixinha, clico, seguro e arrasto para baixo. Dessa forma, perceba que eu consegui duplicar a caixinha de modo bem simples. Aperto e seguro o botão Ctrl junto com Shift, beleza? Ctrl, Shift, clica, segura e arrasta para baixo. Agora, aqui vai ter o nome de Pernambuco, né? Então vamos lá. Vou colocar aqui, ó. Eu vou editar. Pernambuco. Deletar aqui o Rio de Janeiro. Beleza. Agora eu já tenho dois botõezinhos de opção para eu poder selecionar. Uma coisa que dá para a gente fazer já aqui agora é o seguinte: vou clicar com o botão direito do mouse sobre a primeiro botãozinho de opção e clicar aqui, ó, formatar controle. Vai aparecer para mim essa opção aqui, ó, vínculo da célula. O que que é isso daqui? O vínculo da célula, toda vez que você clicar no botãozinho de opção, ele vai marcar na célula que você selecionar o número 1. E se você selecionar o próximo botãozinho de opção, ele vai marcar para você o número 2. Se você tivesse mais botões, ele ia contando de uma forma sequencial. Primeiro botão, número 1. Segundo botão, número 2 e assim por diante. É interessante a gente fazer o vínculo da célula todas no mesmo lugar, na mesma célula. Então deixa eu clicar aqui, ó, na setinha para cima, e aí eu vou selecionar, por exemplo, esta célula aqui, que é a F5. Setinha para baixo, ok. E perceba, quando eu seleciono aqui, ó, fica um para mim. Se eu selecionar de baixo, já fica o 2, né? Então deu certo. Nem precisou fazer o vínculo das duas caixinhas de opções. A gente só fez de uma e já funcionou. Legal, né? Deixa eu até fazer o seguinte, pegar essa caixinha aqui de baixo, jogá-la aqui para cima para ficar mais organizado. Pronto, para ficar na mesma linha, né? E agora, pessoal, por incrível que pareça, já está quase finalizando. Uma coisa que a gente precisa fazer aqui é o seguinte: quando eu seleciono Rio de Janeiro, o que que indica para mim de forma escrita? O que que indica na célula do Excel que eu selecionei o Rio de Janeiro? Nada, né? A gente não tem vínculo nenhum ainda. É só um botãozinho. Porém, a gente pode usar
este número 1, quando eu seleciono Rio de Janeiro, ou o número 2, que muda de forma automática, para escrever para a gente o nome da cidade. Então, por exemplo, se igual a número 1, então é Rio de Janeiro. Caso contrário, é Pernambuco. Para isso, eu posso utilizar a função se aqui no Excel. Então, deixa eu selecionar essa célula logo ao lado, igual se, dou dois cliques aqui, ó, 1, 2, beleza. Então, se o 1 que está aqui do lado, ou seja, a célula F5, for igual a 1, então estou confirmando, beleza? Então, se a célula aqui do lado for igual ao número 1, o que que eu quero? Que me retorne a palavra Rio de Janeiro. Ponto e vírgula. Agora eu vou abrir e fechar aspas, tá? Mas a gente abre primeiro, abre aspas, escreve Rio de Janeiro, fecha aspas. Ponto e vírgula. E, caso contrário, caso não seja igual ao número 1, então eu quero que me retorne, abre aspas, Pernambuco. Fecha aspas, fecha parênteses, enter. Então, olha que legal. Aqui eu já consigo visualizar. Quando é número 1, ele me retorna a palavra Rio de Janeiro. Quando eu clico aqui em Pernambuco, me retorna Pernambuco. Então, ficou totalmente dinâmico. E ele está com esse dinamismo, com essa automatização, seguindo aqui o número que a gente colocou, né? Então, a função C é bem interessante para a gente automatizar tarefas e processos. A gente consegue evitar a perda de tempo, né? A função C já faz aí um cálculo para a gente. E agora, o que que eu preciso fazer? Se for Rio de Janeiro, eu quero apenas as informações referentes ao Rio de Janeiro. Se for igual Pernambuco, ó, selecionar aqui Pernambuco, eu quero o retorno apenas das informações de Pernambuco. E eu sei que você está visualizando aqui que na minha tabela está tudo organizado bonitinho, né? Rio de Janeiro em cima, Pernambuco embaixo. Mas, mesmo que tivesse tudo bagunçado, Rio de Janeiro numa linha, Pernambuco em outra, depois Rio de Janeiro de novo, não tem problema. O Excel vai funcionar da mesma forma. Ele vai fazer o cálculo aqui para você tudo certinho. Agora a gente vai usar a funçãozinha chamada de filtro no Excel. E para isso, olha que interessante. Igual, filtro, dou dois cliques aqui, ó, um, dois, pronto. Qual que é a matriz, qual que é a tabela onde eu quero filtrar, a tabela que eu quero utilizar? Olha, é toda essa tabela que eu tenho aqui. Então, eu clico, seleciono, ó, toda a tabela que eu tenho aqui. Beleza? Selecionei toda a tabela, ponto e vírgula. Agora, eu tenho que incluir um filtro, ou seja, se, no caso, eu selecionei Pernambuco, eu quero que me mostre só Pernambuco. Se eu selecionei Rio de Janeiro, só quero ver Rio de Janeiro. Então, é justamente esse que é o filtro. Mas antes da gente aplicar o filtro, eu preciso selecionar a coluna onde o Excel vai tomar como base para fazer o filtro. E a coluna que ele vai tomar como base é a coluna do estado. Por quê? Porque é aqui na coluna do estado onde eu tenho Rio de Janeiro ou Pernambuco, que é justamente as palavras que eu vou utilizar para fazer o filtro, né? Então, ó, selecionei aqui, ó, toda a minha tabela e depois toda a primeira coluna. Antes da gente apertar o ponto e vírgula de novo, vou fazer o seguinte, eu vou usar aqui igual. Então, se toda essa coluna aqui de vermelho que eu selecionei for igual ao quê? Igual à palavra Pernambuco, que está aqui na célula de cima. Ah, e se for Rio de Janeiro? Concorda comigo que se eu selecionar Rio de Janeiro ali em cima, aonde está escrito aqui agora Pernambuco, ele vai mudar para Rio de Janeiro? Então, a gente já está deixando tudo automático, totalmente automatizado. Nem precisa mais apertar ponto e vírgula agora. Já posso fechar parênteses direto e apertar o Enter. Olha que legal. O filtro aqui já funcionou para mim. Já está tudo funcionando bonitinho, ó. Então, se eu mudar aqui para Rio de Janeiro, mostra as informações só de Rio de Janeiro. Selecionar Pernambuco, me mostra as informações apenas de Pernambuco. Então, a gente já conseguiu, por incrível que pareça, fazer o gráfico dinâmico. Só falta o gráfico agora, né? Mas é mais fácil. Agora já finalizou praticamente. É só colocar o gráfico que já está pronto. Botõezinhos já estão funcionando. E toda a automatização da busca dos valores também já está funcionando. Então, vamos lá adicionar o gráfico. Deixa eu fazer o seguinte. Vou selecionar aqui, ó. Apenas as informações que eu vou utilizar para o meu gráfico. Como eu já estou vendo Rio de Janeiro ou Pernambuco aqui em cima, eu já sei o que que eu seleciono, eu não vou estar selecionando essa primeira coluna aqui para o meu gráfico. Até porque eu não preciso dela. Eu já consigo visualizar qual cidade, qual estado que eu selecionei nos botõezinhos ali em cima. Então, não preciso de uma informação duplicada no meu gráfico. Este importado e nacional também não é muito importante para mim agora no momento. Então, eu vou selecionar só essas duas colunas aqui do meio. Então, olha só, seleciona essas duas colunas aqui. Só que antes da gente continuar, deixa eu te fazer um convite mais do que especial. Clica no link aqui da descrição e vem aprender mais sobre Excel comigo no curso completo de Excel. E mesmo que você não saiba nada sobre Excel, você vai aprender desde o absoluto zero até o avançado. E, além de vários bônus exclusivos, como por exemplo o bônus de Power BI, você vai aprender desde o zero até o seu primeiro dashboard, você tem direito, você tem acesso ao certificado de conclusão. Então, clica no link aqui na descrição e vem aprender mais sobre Excel comigo no curso completo de Excel com certificado de conclusão. E agora que eu selecionei essas duas colunas aqui, eu já posso clicar em inserir e escolher o gráfico que eu quero utilizar, como por exemplo aqui, ó, o gráfico de colunas. Beleza, ó, já está aqui na tela para mim, bonitão. Posso até ajustar o gráfico para ele ficar em cima mesmo aqui de todos esses
todos esses textos, dessas fórmulas aqui que a gente fez, né? Então, ó, eu clico no gráfico e jogo ele aqui em cima, né? Para não ficar muita coisa na tela. Posso, inclusive, deixar ainda mais organizado. Posso pegar esses dois botõezinhos aqui, ó. Aperte e segura o botão Ctrl do teclado e depois você seleciona, beleza? Aí fica mais fácil. E com as setinhas do teclado, eu jogo eles aqui para cima. Eu consigo organizar de uma forma bem mais interessante, ó. Legal, vou deixar dessa forma aqui. O gráfico, eu jogo ele mais para cima aqui ainda. E beleza. Aí você vai falar o seguinte: ah, mas aí você fez um negócio errado. Você colocou o gráfico em cima dos botõezinhos de opção. Será mesmo? Olha o que dá para a gente fazer. Clica no gráfico, formatar, recuar. Clica aqui várias vezes. E aí você vai ver que os botõezinhos já estão aparecendo para você. Posso, inclusive, ó, clicar no título do gráfico, deletar. Então é isso aí, pessoal. É assim que a gente faz aqui um gráfico dinâmico, interativo no Excel, de modo bem simples e fácil. Espero que você tenha gostado desse vídeo, que esse vídeo possa te ajudar no seu dia a dia para fazer planilhas profissionais, apresentações, dashboards, relatórios, enfim. Se ficar com dúvida, deixe aí um comentário. E só um detalhe, olha que interessante. Eu selecionei aqui o Rio de Janeiro, então deixa eu fazer o seguinte. Se eu atualizar qualquer valor, digamos que este valor bem baixo aqui, ó, de 150, que é representado por essa barrinha aqui, eu vou aumentar bastante esse valor. Vou colocar 999. Vou apertar o Enter. E olha que legal, ele já é atualizado para mim de modo automático. Então, além de ser um gráfico dinâmico, na questão de clicar aqui nos botõezinhos e ele já ir atualizando para você, ele também é dinâmico no sentido de que sempre que você atualizar um valor aqui na sua planilha, na sua tabela, o gráfico já é atualizado também de modo automático. Então, tenho certeza que esse gráfico aqui pode te ajudar bastante. Obrigado, pessoal, e eu te espero amanhã. Todo dia tem vídeo novo.